Parece que o Theodore esteve aqui. Talvez por isso eu não consegui falar com o O'Neill. O refúgio da Hoffman é por aqui. Melhor eu ver como ela está. Hoffman, tá aqui? É você? Como o meu comunicador pegou o seu sinal? Outro desses? O que aconteceu aqui? Leon? É você? Como? Leon? É você?
Não. Esqueça. Não importa. Cadê você? Quê? Isso é no outro lado do laboratório. É uma área restrita. Nos falaram para nunca ir lá. Não temos autorização. Como você? Ok. Entendo. Sim, eu te encontro lá. Tenha cuidado. O O'Neill saiu do refúgio dele para ir para uma área restrita da medula? Ele não faria isso. Kidman, sou eu. Tô te ouvindo bem, Sebastian. Mobius. Um nome. Era tudo o que eu tinha para continuar. Todos os caminhos que segui levaram a um beco sem saída. E agora descubro que estão em todo lugar, escondidos à plena vista. Eu não entendo como... Eu te falei antes. Você não acha Mobius a menos que eles queiram. Ela existe há muito, muito tempo. Eles sabem o que estão fazendo. Sabíamos que você estava investigando, estávamos te observando. E conseguimos te deter todas as vezes que você chegou perto demais. Por quê? Por que fazem isso? Pessoas precisam de liderança. Pessoas escolhem líderes. O que a Mobius quer fazer não é liderança. É encarceramento. Eles sabem disso. Se eles já são donos de todos os políticos e da mídia, deviam mostrar a cara. Eles se escondem nas sombras porque sabem que o que fazem é perverso. Se as pessoas soubessem da verdade, reduziriam a Mobius a cinzas. Talvez você tenha razão. Mas se as pessoas descobrissem a verdade, quem acreditaria? É. O jeito mais fácil de esconder uma conspiração é fazer as pessoas acharem que conspirações não existem. Valeu, gatinho.
Detetive Castellanos, bom vê-lo de novo. Você voltou. Novo conhecimento requer novas habilidades para os desafios pela frente. Se você sabia de alguma coisa que eu não sabia, podia ter me dito e me poupado a dor de cabeça. Se eu pudesse. Mas essa é uma jornada que você deve fazer sozinho. Mas não tô sozinho. Encontrei outros para me ajudar. Torres, Hoffman, O'Neill. Eles estão lá para te acompanhar. Mas a descoberta só você pode fazer. Descoberta e autodescoberta. É isso que torna o Stan tão intrigante. Prática leva à perfeição.
Prática leva à perfeição. Parece que tinham segurança extra para esse lugar. Thank you.
Isso me dá um pouco de esperança. Parece que não conseguiu enganar a todos, afinal. Ainda preciso ter cuidado. Ele convenceu muita gente a vir para o STEM. Oi, Kidman. E aí, Sebastian? Tava pensando no nosso primeiro caso juntos. Lá na DPK? Aquele assalto à loja de penhores? Você desvendou o caso sozinha. Eu fiquei impressionado. Foi tudo graças a você. Você me acolheu e me ensinou tudo. Me tratou de igual para igual. Eu queria ter tido um mentor como você quando era mais nova. Eu queria te ajudar a ser uma das melhores. Mas, na verdade, o tempo todo você tava trabalhando para eles. Alguém lá para ficar de olho em você, para garantir que a DPK não estava na cola. Que pena. Você teria sido uma ótima policial. Não tenho tanta certeza disso. O relatório que você leu quando entrei na DPK era falsificado. Passei a maior parte da minha adolescência no reformatório. Quando a Mobius me achou, ou eu me juntava a eles ou apodrecia na prisão. Não é uma escolha difícil para quem acabou de sair da adolescência. Eu nem conheço você, né? Eu tô na Mobius há tanto tempo. Não sei se me conheço a maior parte do tempo. Algo me diz que a rebelde em você nunca fica muito pra trás.
Todos esses tanques... Para que servem? Não dá pra passar sem um desses chips. Deve ter um por aqui em algum lugar. Thank you.
Thank you.
Diante da população. De Union já sucumbiu. Nesse ritmo, não vai sobrar ninguém daqui. Contato com a Mobius. Estamos presos aqui. Nossos esforços foram em vão. O núcleo escapou há menos de um dia. Depois de algumas horas, começamos a receber relatos de perdidos surgindo em grande volume. Agora estão em todo lugar. 20% da população de Union já sucumbiu. E estão ativamente perseguindo e matando quem sobrou. É um pesadelo. Nesse ritmo, não vai sobrar ninguém daqui a 2 semanas. Perdemos contato com a Mobius. Estamos presos aqui, com os perdidos. Agora é tarde demais para conter. Todo experimento de Union está perdido. Estamos todos perdidos. Sinto muito.